I'm really delighted to introduce Isabella Marques. She is a teacher, graduated in letters and post-graduated in education research and done research about feminist pedagogy. Participate in She participates in the Brazilian Feminist Movement, World March of Women. Isabella is one of the founders of Elas Definem Profile, Uh, deffenham she's also in the construction of the feminist front for women and children and thank you so much isabella and over to you uh, bom dia a todas. quero agradecer o convite para estar aqui compartilhando um pouco da minha experiência com o perfil elas definem uma página no instagram construída por mim e taís uma colega feminista radical a ideia de montar a página surgiu porque percebemos que muitas mulheres feministas, eleitas com as pautas das mulheres, ainda que situadas num campo político progressista, não estavam de fato defendendo o direito de meninas e mulheres, mas estavam colaborando com a diluição e perda de nossos direitos. Isso porque muitas delas não tinham sequer o entendimento do que é uma mulher. Assim, no Brasil, muitas de nossas candidatas que hoje nos representam na Câmara Municipal e Federal e também no Senado não sabem o que é uma mulher, não sabem exatamente para quem vão fazer ou vão construir políticas públicas, porque eu acredito que nunca pararam para pensar sobre isso. Já outras, conscientemente, defendem que qualquer pessoa que se declare mulher. Seja considerada como tal. Defende que mulheres é uma classe meramente declaratória, e por isso endossa um discurso de que qualquer homem pode ser mulher, desde que deseje, e no momento que opte por isso. Eu acredito que em ambos os casos temos um problema gigantesco. De um lado, mulheres alienadas da própria história, de outro, Mulheres que, mesmo sabendo de todas as implicações por trás de suas escolhas, estão optando pelo desmantelamento dos nossos direitos, o que também é uma alienação. É nesse contexto que surge o perfil elas definem, num período de eleições e num momento desolador para mulheres feministas radicais e materialistas ou críticas de gênero, ou simplesmente mulheres comuns, que, do lado direito, se deparam com a visão essencializada da mulher e, do lado esquerdo, uma visão performativa. Assim, pensamos que, primeiramente, queríamos votar em mulheres que soubessem ao menos o que era uma mulher, embora tenhamos a consciência de que saber o que é uma mulher não representa todas as nossas necessidades. No entanto, entendemos que é um começo. Como diria Célia Moroz, precisamos conceituar bem para politizarmos bem. Paralelamente, começaram a circular alguns posts nas redes sociais feministas, alertando: pergunte a sua candidata se ela sabe o que é uma mulher. Eram posts retóricos, mas nós resolvemos colocar em prática essa orientação. Então, criamos uma página e pedimos sugestões de candidatas às nossas seguidoras e em seguida publicávamos as respostas das candidatas indicadas bem acredito que em menos de dois dias nossa página foi bloqueada chegamos a ter a, a página bloqueada por duas vezes sem contar as ameaças de Eu candidatas Chantagens emocionais de transativistas e diversos questionamentos a respeito dos nossos objetivos. Recebemos diversas mensagens, como vocês estão expondo as mulheres, obrigada por nos ajudarem. Perguntem também aos homens. Sim, nós perguntamos a alguns homens e, para nossa imensa tristeza, eles sabiam exatamente o que eram. Eu não tive tempo ainda para fazer uma análise profunda de todo o material levantado, mas eu percebo que, de modo geral, a gente pode organizar as respostas em quatro grupos distintos. O primeiro grupo são candidatas que reforçam estereótipos de feminilidade como natureza da mulher. Essas respostas vêm geralmente de mulheres da direita cristã. Open quotes. A mulher foi o último ser criado por Deus. Foi o ápice da criação. Cheia de beleza, meiguice, delicadeza, força espiritual. Foi criada para ser mãe e esposa. Carinhosa e sensível. Mulher é um ser intuitivo, com uma visão integral, preocupada com o próximo. Mulher é uma líder nata. Segundo o grupo, a gente tem candidatas que definem as mulheres. Como construção social, a partir de características que foram negadas às mulheres através do olhar masculino. Então, vamos ler coisas do tipo: somos guerreiras, ou a mulher pode ser o que quiser, quem se nomeia se limita, somos fortes, somos resistência, entre outras coisas. Esse grupo de candidatas até pode usar termos como mulheres cis ou trans. Mas acredito que de forma impensada, na tentativa de reproduzir um discurso politicamente correto. Open quotes. Ser mulher é nunca desistir. Uma mulher é ter, acima de tudo, coragem para buscar se impor. Mulher é resistência, afeto e coragem. É colocar o corpo para jogo, nadar contra a corrente por nós mesmas. Mulher é política. Mulher é força, coragem, sensibilidade. Mulher é resistência, é lutar diariamente para ter os seus direitos. No terceiro grupo, temos candidatas que sabem da tensão que há no movimento feminista e da disputa pelo termo mulheres, mas se posicionam ao lado do queer e entendem mulheres cis como privilegiadas e mulheres trans como as mais oprimidas entre as mulheres. Essas candidatas acham que afirmar que mulher é uma fêmea humana trata-se de uma ideia conservadora e colonizadora. Essas candidatas também apelam para a ideia de que mulheres têm experiências diversas, de que não existe uma mulher, mas mulheres no plural, e de que existem diversos tipos de mulheres, inclusive mulheres do sexo masculino. Nessa perspectiva também, Seria impossível definir o que é uma mulher, pois, segundo elas, somos diversas. Open quotes. Na verdade, não há uma definição de mulher. Somos muitas, somos diversas. Uma mulher, seja qual for seu sexo biológico, é parte de um grupo historicamente oprimido. Ser mulher é se sentir mulher, se identificar como mulher. Somos plurais. Você está me perguntando sobre pautas que instinguem as mulheres trans, pelo que me parece? Entendo seu posicionamento como feminista raiz, mas na minha abordagem é muito mais profunda a necessidade de mulheres do que diagnosticar ou categorizar mulheres. No quarto grupo, temos candidatos que afirmam que mulheres são seres humanos do sexo feminino e entendem gênero como opressão, esse grupo é minoritário, formado apenas por quatro candidatas. Open quotes. Mulher é a fêmea da espécie humana. Mulher é aquela pessoa que pode ter nascido com sexo feminino. É desde o seu nascimento socializada para apresentar determinados estereótipos de gênero e ocupa um lugar de subalternidade na sociedade. A. Ah, Vale salientar a prolixidade das respostas. Muitas eram, inclusive, verdadeiros poemas. Faça essas considerações, porque a pergunta direcionada às candidatas foi esta: O que é uma mulher? Você poderia definir objetivamente? Outra ressalva também é a respeito do frequente uso da frase de Beauvoir, mesmo que de modo equivocado: Ninguém nasce mulher. Torna-se open quotes. Simone de Beauvoir diria que ninguém nasce mulher, torna-se mulher. Já Clarice Lispector afirmava que o destino de uma mulher é ser mulher. E eu vos digo que ser mulher é sentir, tocar e vivenciar intensamente a vida. Para finalizar, eu quero dizer que este projeto é importante porque mostrou nossas fragilidades enquanto classe, mostrou que temos dificuldade para nos definir ainda. Mostrou que temos muito para avançar em termos políticos, mas nos mostrou que feministas radicais, materialistas e críticas de gênero estão se construindo como um grupo político de oposição nos setores da esquerda política, e que estão cada vez mais se fortalecendo para pautar uma agenda feminista real. Esse é o perfil. Um... Aqui nós temos candidatas para as eleições 2022, definem o que é uma mulher. É, as informações, é, é o conteúdo informativo e não toleramos qualquer desrespeito às candidatas. Bom, nós temos 204 é, posts, nós temos mais de 300 definições, tá? Mas apenas quatro respostas são a partir do ponto de vista uh, feminista materialista. É, porém, eles são os mais curtidos. É, no perfil, nós compartilhamos o nome da candidata, o perfil da candidata e o, o partido político da candidata. Nós compartilhamos. É, o cargo para qual a candidata se inscreveu e a cidade é o estado em que ela está concorrendo. Uh, nós perguntamos essa questão para todas as candidatas. Um, hi, we set up this page to indicate application for woman. we want to know a little and have a clarity about our future representatives. for this, We are starting with the questions. What's our woman? Could you define it objectively? or followers indicate your name. We urgently await your response. The answer Hello, good afternoon. I think it's a female human adult. Um, but the common answers were Hi, wow, this question is complex are not born a woman become one patriarchal society condition us to act with a certain posture saying to, that to be a woman is to be born with female genital but this is broader we are plural and diverse and we are not our genital